Olha aqui, garoto. É algum tipo de desenho. Talvez um mapa? Um mapa do tesouro! Conseguimos! Garoto, por aqui. Tanto faz. Vamos! Nem acredito que Odin e Freya foram casados. O amor e o ódio estão mais entrelaçados do que você pensa. Por exemplo, Odin odeia os gigantes e vice-versa, mas a própria mãe de Thor era a giganta Fjorgon, amor da vida de Odin. A gente termina depois. Ei, é outro mapa do tesouro. Vamos! Só mais uma vez. Por que acredita nele? Você não o conhece, não sabe quem ele foi. Tudo isso é sinistro. Ele quer rever uma pessoa amada. Eu sei como ele se sente. Acho que não tem nada de sinistro aqui. A esperança ofusca seus instintos, garoto. Outro mapa? Ótimo!
resolve esse mapa do tesouro. Incrível. Outro mapa. Acho que vamos encontrar algo útil aqui. Conseguimos! Mimir, você estava contando como a Freya acabou vivendo na floresta. Sim, ela se casou com o Jin. Ou eu te conto essa história depois. Olha aqui, garoto. Sim, senhor. É outro daqueles mapas. Escondido, legal.
garoto. Mapa do tesouro. Legal. Mimir, por que Tyr se sentiu responsável pelo que Odin fez aos gigantes? Quer saber? Eu conto essa depois. Atreus, aqui. Sim, pai. Achamos. O túmulo do meu pai fica em uma ilha perto daqui. Não confunda a estátua de Thor feita por minha mãe com aquela coisa horrível lá. Aqui, garoto. Sim, senhor. Ei, é outro mapa do tesouro. Resolve esse mapa do tesouro. Mimir, por que trabalhou pro Odin se ele é tão terrível? Ou eu te conto essa história depois. Garoto, por aqui. Sim, senhor. Outro mapa? Ótimo.
resolve esse mapa do tesouro. Ele sabia que eu passei a perna nele. Disse que fui sábio e me contratou para garantir que eu ficasse ao lado dele. E por muito tempo eu fiquei. Mas ele guardou rancor. Olha aqui, garoto. Outro mapa. Acho que vamos encontrar algo útil aqui. Resolve esse mapa do tesouro. Aqui, garoto. Sim, senhor. É outro daqueles mapas. Pegou Rintor e matou o filho do construtor. Mas ele não ligou, pois tinha concluído seu plano.
Quer saber? Eu conto essa depois. Resolve esse mapa do tesouro. Olha aqui, garoto. Sim, senhor. Mapa do tesouro. Legal. Mimir, pode terminar aquela história? Odin conspirou para roubar as visões do Ragnarok registradas por Groa. Ou eu te conto essa história depois. Seguimos!